Imagina só, o inverno tá chegando, muita gente precisa de edredom, de cobertores, de lençóis. Doa o que você tem, uma coisa maravilhosa que você tem que fazer. E aí vem Neme Martin, aproveita que ela tá queimando. Tem que ter espaço na prateleira para entrar a coleção nova. Então um edredom como esse, que é uma paixão, o melhor tecido antialérgico. Nossa, queimando, hein? R$4,990. Ela é dupla face, antialérgico, estampas. Eu tenho várias estampas e você pode coordenar com edredom. Porta-travesseiro, todo com acabamento em botão, gente, por apenas R$2,50. Não tem desculpa, dá né? Dá uma olhadinha nessa coordenabilidade, queimando isso no seu quarto, que maravilha. Olha as estampas de edredom que a gente tem, apenas R$4,990, minha amiga. Vale a pena você comprar pra casa toda, porque o inverno tá chegando aí, hein? Já pensou uma cama nova, bonita, cheirando felicidade? Hein? Que gostoso! Felicidade, não aqueles que você tem, que Deus vai te ajudar e vai te dar em dobro. Com certeza! E ajuda a esvaziar as prateleiras da Neme Martin. Esse kit coordenado, são 8 peças de bom gosto, apenas, olha, não vou falar o preço, mas o câmera vai mostrar. É muito, muito, muito barato. Vale a pena, queimando toda essa semana o nosso estoque na Neme Martin, esperando você. Nós temos uma fábrica nova agora na rodovia Anhanguera, quilômetro 77,5, na pista, na cidade de Vinhedo, esperando o pessoal de Jundiaí. Ô, pessoal de Jundiaí, tô esperando você lá no domingo. Oscar Freire, tem loja nova. É no Jardins Oscar Freire, 784, aberto até as 20 horas. Avenida Pacaembu, 885, no Pacaembu. E Avenida Celso Garcia, esquina com a Salim Paramaluf, aqui no Tatuapé, onde nós estamos gravando. Pessoal do Tatuapé, essa loja foi reformada, tá linda, esperando você. E Center Norte e Shopping Morumbi. Aberta nesse domingo, pessoal do Jundiaí, vem pro Center Norte, vem pro Shopping Morumbi, porque essa queima vale você aproveitar. Chama os vizinhos, vem pra cá!